nunca brincou ou pelo menos ouviu falar na brincadeira do vivo ou morto. Morto ou vivo. Pelo jeito, Silvio conhece bem a brincadeira, mas o que ele nunca imaginou é que ela se tornaria verdade. Desde o último fim de semana, o lavrador de Itabirinha, no leste de Minas, que é conhecido na cidade como o Amigão, passou a ser chamado pelo apelido de Morto Vivo. Desde junho, Silvio não aparecia em casa. A família achou que ele estava desaparecido e registrou um boletim de ocorrência. Na verdade, houve dois boletins de ocorrência. Até aí, tudo bem. O problema é que ele foi dado como morto e teve até enterro. Na semana passada, a polícia comunicou à família do Silvio que um homem morreu atropelado no Espírito Santo e que a vítima estava sem os documentos. As características eram parecidas com as dele. A família foi lá, reconheceu o corpo, fez a certidão de óbito e trouxe o morto para ser enterrado em Itabirinha. O coveiro da cidade conta que nunca viu uma história parecida. Você nunca viu uma coisa dessa? Não. Primeira vez. Recebi o corpo dele, eu recebi no caixão lacrado e eu fiz minha obrigação, que é verificar as documentação. A família preencheu a guia de sepultamento, a irmã assinou autorizando o sepultamento. E eu fiz a minha parte, só isso que eu tenho a declarar. Mas... O Silvio ficou chocado ao ver o nome dele na ordem de sepultamento. É, eu acho meio estranho, fico meio assim, porque é eu que estou enterrado nessa cova, fiz esse sepultamento. Então, é muito assim. Essa daqui é a cova onde a família do Silvio fez o sepultamento dele na última sexta-feira, dia 10 de agosto, às 10 horas da manhã. Mas se ele está aqui do meu lado, bem vivo, a pergunta é, quem é que está enterrado aqui? Nesse dissabor aí, nós estamos preocupados mesmo, na verdade, agora é com a família desse que está enterrado aqui. Quem é ele? Né? Porque ele, até então ele é uma pessoa comum que tem direito a um sepultamento e tem uma família com dor agora que precisa localizar. Assustada, assim ficou a população de Itabirinha de Mantena, que tem apenas 12 mil habitantes, com a notícia de que o morto estava vivo. Não dá para a gente ficar meio assustado, né, se a gente não soubesse do boato mais rápido, se eu topasse com ele, eu corria, né? Porque a gente tem meio, fica meio assustado, né? Um caso desse eu nunca vi, só aqui em Itabirinha. A família de quem está enterrado lá, até descobrir de quem é o corpo. E, como disse, não tem defunto, né? O defunto está mais vivo que nós, está igual nós, né? É uma coisa muito estranha. A Glória conhece o Silvio desde criança e também esteve no cemitério achando que estava enterrando o amigo. Ela nem acreditou quando viu ele vivo. Fui no enterro do Silvio. Velório, tudo, como é que foi? Teve. Olha, eles avisaram que ele tinha morrido, que o corpo dele ia chegar na sexta-feira de madrugada. Aí a gente saiu de casa às 5 horas da manhã, porque ia enterrar às 7 horas. Chegamos lá, demorou chegar o corpo, só que a gente não viu, né? Porque na hora que chegou, disse que não podia abrir o caixão dele. Aí rapidamente chegou e enterraram o corpo, mas até então a gente achava que era ele, né, que estava naquele caixão. Olha, é um susto, porque eu falei, se a gente, se eu encontrasse com ele vivo, à noite ele me matava, viu? Porque... Meu Deus. Achava que era um fantasma? Eu achava que era um fantasma, que ele ia me matar. Ressuscitou o defunto. Seu nome não é Lázaro, não? Não, é Silvio. O Arley é amigo de infância do Silvio. Foi ele quem percebeu que o corpo que estava sendo preparado para ser enterrado não era do amigo. E diz que tentou avisar a família, mas acabou sendo expulso do velório. Eu fui expulso do velório por causa que eu questionei que não era ele. Nós não íamos descansar enquanto não achasse ele. Depois do velório e sepultamento, a volta do morto-vivo foi comemorada na cidade.